natureza. E olha só, olha como esse animal sai. Ela estava aqui bem pertinho de mim, ela veio até mim, saindo de costa. É uma das cobras que não dá as costas para ninguém. Olha só como é que ela saiu. Saiu, agora ela já está saindo. Eu vou chegar perto dela e olha só, ó. Ela não me dá as costas de jeito nenhum, ela sai de costa. Porque quem manda aqui é ela. Eu vou chegar mais perto dela e vocês vão ver que ela vai me dar algumas investidas. Essas investidas é expulsando. Não é investida para caça, para predar. É uma investida expulsando. Ela já deu uma expulsando. Eu vou dar aqui mais perto dela. Ela aqui me acerta, ó. Tá vendo? Ó? Ela aqui me acerta, tá vendo? Ó, em nenhum momento ela dá, ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Ó. Então, pessoal, quem não for inscrito no meu canal, se inscreva, porque nós temos muita matéria boa, muita coisa boa. Olha que belo animal. Vou sair de perto para não estressar o animal está no lugar natural dela. Meu muito obrigado.